Bom dia, pessoal do YouTube. Aqui quem fala é o Wildenberg, né? Nesse vídeo, né? Eu venho aqui pra poder falar pra vocês um pouco do meu canal, ou seja, do meu vídeo, dos meus vídeos, né? Eu comecei a fazer conteúdo há pouco tempo. Sempre gostei de filmar, de gravar. Ou seja, acredito eu que os vídeos no qual vocês falam que é copiado de outro, já foi reutilizado, eu acho que está tendo um equívoco. Por mais que eu não falo nos vídeos, todos os vídeos são meus, todos os nicks são de jogos que eu tenho aí, tá em meu nome, ou seja, Berg Fox, Black Fox, Wildenberg, então todos eles estão em meu nome. Por que que às vezes eu não coloco um áudio no vídeo? Porque minha esposa, geralmente todo dia ela chega e ela vai limpar a casa, ou então ela vai costurar, e aí ela gosta de costurar utilizando o som, né? Então às vezes pode dar direitos autorais, igual muitos vídeos eu não postei aí, porque simplesmente tinha um fundo, e o fundo era uma música, então não tinha como eu pegar e postar, entendeu? Com o meu áudio. Então eu geralmente eu faço eles com áudio só do jogo. Tem um show aí, ou seja, são dois dias. Foi de Anderson Freire e de Gabriela Rocha. Esses dois vídeos, esses dois shows que estão aí, eu fui no show aqui no São Gonçalo do Pará e eu gravei. Na realidade eu tinha gravado todo o show, né? O de Anderson Freire eu gravei todo o show. Foi mais ou menos 1h40. E aí eu fui postando os pedaços aí. Então, o que acontece? Não é um vídeo reutilizado. São vídeos no qual eu mesmo gravei e coloquei no canal. Assim, eu não sabia fazer edição nem nada e não tinha nem intuito de gravar pra ganhar dinheiro ou algo do tipo. Eu simplesmente fazia os vídeos porque eu gosto de gravar e postava. Então, as de moto mesmo que eu faço, geralmente eu gravo no meu dia a dia aqui, igual hoje. Então eu pego eles e posto e gravo meu dia a dia aqui, andando de moto aqui, indo pro meu percurso. E a maioria deles eu coloquei sem áudio, porque o lapela que eu utilizo, ele tá com defeito. Agora que eu dei uma arrumada nele, eu não sei nem se esse vídeo vai estar funcionando para poder postar para vocês. Mas aí, o que acontece? Eu faço esses vídeos e posto aí no canal, entendeu? Aí não é um vídeo reutilizado, é um vídeo meu, um vídeo no qual eu falo nele. Só que infelizmente tem vezes que o lapela não funciona e aí não dá para poder postar com áudio, porque fica só o barulho do microfone do telefone e fica bastante alto, então ninguém iria querer assistir. Aí eu vou, agora que eu tô também aprendi a mexer um pouco com a edição, né, para poder colocar vinheta, essas coisas, tô aprendendo um pouco agora, então eu tô começando a fazer isso agora. Mas assim, todos os vídeos que estão no meu canal, todos eles são meus, são conteúdos próprios, entendeu? Tanto os dos jogos do Free Fire, do PUBG, do COD, Mobile, todos eles são meus. Se vocês forem aí nos nicks dos jogos aí, vocês vão ver que todos eles têm meu nome. Ou eu utilizo Berg Fox, que é desde 2014 que eu tenho esse nome, ou até antes disso, Berg Fox, Black Fox, ou seja, o Wildenberg. Até coloquei também aí Berg esconde-esconde em alguns vídeos, que aí eram sugestões que os colegas meus do clã colocavam, e aí colocava ali. Mas todos eles são meus, são conteúdos próprios. Espero que esse vídeo dê os 5 minutos, na qual eu estou tentando explicar, né, os motivos dos vídeos estar daquele jeito, e falar que só tem a melhorar, né? De agora em diante ele só tem a melhorar. Vou começar a tentar investir, né, no canal, poder comprar equipamentos melhores. Querendo comprar uma câmera 360 já para poder fazer as filmagens aqui do trânsito, para poder pegar a frente e atrás. Então é isso aí. Todos eles são conteúdos próprios. Eu agradeço a vocês, né? E vamos nessa. Continuar o vídeo aqui.
Pois é, pessoal, não deixe de estar se inscrevendo, né, compartilhando e deixando aquele like garoto, para que possa crescer o canal. E não se esqueça de ativar o sininho, né, para que vocês possam continuar recebendo aí o conteúdo. Como eu sempre falo, aqui nós estamos indo na pista aqui em direção a Araxá, né, por despacho, BR-262, Minas Gerais, né, Nova Serrana. E é mais um percurso meu, né, indo pro serviço, mostrando aí o trânsito de Nova Serrana. Ontem eu fiz até diferente, né, eu mostrei um pouco o centro ali, passei pelo centro ali. E hoje estamos indo aqui, acredito eu que pelo horário que a gente saiu, a gente vai pegar um trânsito um pouquinho mais demorado aqui na frente. E o caminhão jogando pedrinha na gente aqui, meu Deus do céu, tô de bermuda. Então, ai, deixa eu passar pro lado de cá, que senão, haja perna. Mas é isso aí, pessoal. O trânsito até que tá tranquilo. Ixi, já veio uma ambulância ali chutada, alguma coisa aconteceu. E é isso aí que é o meu conteúdo, pessoal. Tá vendo? A ambulância passou ali. Deve ter acontecido alguma coisa ali pra cima. Pessoal, eu peço desculpa aí pelas fungadas aí, que eu tô gripado. Tem um bom tempo que eu tô gripado. O buzu aí na frente aí. Geralmente, pessoal, quando a gente cai atrás de um buzu desse aí ou de um caminhão, é meio complicado, porque ele aqui geralmente ele anda devagar, né? Agora que ele deu uma acelerada ali, pra dar uma agilizada ali. Não é fácil não, viu, pessoal? Mas hoje tá bem de boa aqui. Ontem, é o vídeo que eu postei ontem, ele foi mais agarrado. Vamos entrar aqui, né? Poder pegar aquele sinal fechado. Ontem o vídeo, ele teve um trânsito um pouquinho mais conturbado, porque a gente passou pelo centro, né? E pelo centro já é meio caótico ali o trânsito, parando o tempo todo. Uns buzuzão aí. Pessoal, tudo isso aqui é fábrica. Nova Serrana, ela é praticamente 80% fábrica. Dos galpão que tem aqui, na realidade, são poucos que são loja, alguma coisa assim. O resto, a maioria é tudo fábrica. É aqui que a gente agarrou um pouquinho. Eu acho que vou dar uma passada por esse carro preto aqui, desse Gol. Ainda bem que os outros ficam um pouquinho pra trás ali, senão vai demorar bastante ali. Ah, o cara já deu uma reduzida, porque aqui é meio complicado. Faço dando uma buzinada ali, que senão, ó, o pessoal da Via VIP ali, antiga firma que eu trabalhei.
os meus vídeos, eles geralmente são, eu tento fazer eles mais explicativo, né, mostrando aqui a cidade de Nova Serrana, o trânsito em si, como funciona. Ah, o carro já tava já na metade do caminhão, não sei o que ele tava esperando. Hoje, lembrar de passar no posto ali pra poder tá calibrando o pneu, que eu acho que ia dar bem murcho. Os olhos lacrimejando, meu Deus. Eita, pararam o carro ali no lugar onde a gente põe. Vamos ter que colocar ele mais assim. Não gosto, porque aqui fica muito passa. E é isso aí, pessoal. E até mais tarde, se assim o nosso Deus nos permitir.